Você consegue melhorar suas capacidades, flexibilidade, resistência, força, né? Até a densidade do osso. Os trabalhos trazem que a gente pode conseguir um pico mais, volta dos 25 até os 30 anos. Porque onde você consegue ter ainda códigos genéticos, vão estar organizando essas células para conseguir depositar e formar mais esses tecidos. E a partir dos 30, aproximadamente, né, 40 anos, você começa a ver esses declínios. Mas não só por causa do envelhecimento que a gente vê externamente, mas sim por níveis hormonais do nosso organismo, vão decaindo a produção de certos hormônios, né? E esses hormônios, muitas vezes, são importantes para essa manutenção da massa muscular. Por isso você consegue, muitas vezes, que essa perda da massa muscular vai acarretar uma diminuição do seu metabolismo para suas atividades diárias normais em repouso, né, que seria a taxa metabólica basal. Com isso, que acontece? Você começa a gastar menos energia durante o seu dia. E se você mantém aquela mesma alimentação de antes, o que que acontece? Você, gastando menos e consumindo o mesmo tanto, sua balança vai ficar desequilibrada. E você começa, a partir de certa idade, começar a aumentar o seu peso. Falar, mas não mudei minha alimentação, mas o que que está acontecendo? O que que eu posso fazer então? Eu tenho que tentar adequar a esse processo, entre aspas, que seria do envelhecimento, que vai ocasionando essas perdas durante esse processo. Uma das formas que você está associando a isso é a atividade física. Porque esse gasto de energia é o que o seu organismo necessita para manter suas atividades orgânicas normais, é o que você gasta com relação à sua alimentação, metabolismo desses nutrientes para digestão, e atividade física. Onde que a gente pode influenciar com maior intensidade? Muitas vezes, sim, da atividade física, aumentando a proporção do gasto dela, que vai proporcionar ao organismo. Então, quais são os tipos de atividade física melhor ou não, que gasta mais, gasta menos? O que você gosta? Porque o mais difícil, muitas vezes, falar, o melhor é fazer musculação ou espinho, é natação. Tá, mas eu não gosto de água, então não vou fazer nada. Então, sempre adequar ao seu gosto e, dentro daquele gosto que você tem, proporcionar um melhor tipo de atividade para aquilo. É, nós vamos falar mais, inclusive, no próximo bloco aí também sobre atividade física e nossa alimentação. Você de casa ainda pode participar também com a sua pergunta. O telefone para isso é o 3239-4336. No TV O Debate de hoje, o assunto então, o que é uma boa alimentação? Vamos para o nosso último intervalo e voltamos já. Para viver bem, pratique esportes, alimente-se, durma bem, aproveite o seu dia. Conheça novos lugares, experimente novos sabores, acredite em você. Faça caminhadas, sorria, saia com os amigos, divirta-se. Vença o cansaço. Cuide do corpo e da alma. Durma, leia, ouça, corra, fale, dance, pense, grite, beije, cante. Ouça, corra, fale. Mas não exagere. Corra atrás do seu sonho. Mulheres diferentes. Em comum, direitos iguais na construção da história. Conselho Estadual da Mulher de Minas Gerais. Há 20 anos, conquistando melhores condições para a integração da mulher na sociedade. Evidência. Nossos profissionais constroem a sua imagem respeitando o seu estilo. É evidente que o seu visual é fundamental. Evidência Cabelo e Pele. Rua Tereza dos Santos, 75, a 100 metros do Center Shopping. 3212-3136. Todas as pessoas nascem livres e iguais em dignidade e direitos. Comunicação de resultado para o leitor e o anunciante. Uma publicação bimestral. A revista Mercado já chega às bancas atingindo seu foco principal de atuação: abordar de forma dinâmica e atual questões do universo empresarial. Finanças, empreendedorismo, saúde, trabalho, moda e lazer são alguns dos temas tratados.
O executivo de negócios desta era, mas que vive de olho no futuro, pode acompanhar em fatos e fotos, acontecimentos e expectativas empresariais, estratégias de sucesso, além de discussões e curiosidade. Nós estamos no último bloco do debate, mas você de casa ainda pode participar com a sua pergunta, depoimento, comentário inclusive também, que podem ser feitos aí pelo telefone. E o número aparece no seu vídeo, 3239-4336. Dou continuidade já com mais participações. Temos aqui a do Mauro, do centro da cidade, direcionado à doutora Dauri, dizendo o seguinte. A gente falou tanto dessa queima da gordura e do armazenamento também. Em quanto tempo o organismo espera para armazenar essa gordura, carboidratos? Isso varia muito, doutora Dauri, de acordo com cada pessoa, é muito individual. Como que a gente falaria, talvez, para uma pessoa 40 anos, 45 anos? É muito individual, porque depende da dieta que ele vinha fazendo, depende da idade, da atividade física, da massa muscular, é muito individual. Mas, inicialmente, o organismo ele acumula sob forma de glicogênio, hepático e muscular. Nós temos cerca de 900 quilocalorias no nosso corpo sob forma de glicogênio. Quando o estoque de glicogênio está repleto, está ok, o organismo começa a acumular sob forma de gordura. Dessa forma, eu diria que para uma pessoa que vem o tempo todo com uma ingestão alimentar excessiva, no mesmo dia. No mesmo dia, então. No mesmo dia. Luiz, tem uma pergunta para te fazer que eu acho interessante, que é uma dúvida minha, inclusive. Muita gente tem aquela justificativa sempre de dizer o seguinte, bom, hoje eu vou extrapolar um pouquinho no torresminho, na cerveja, ou né, talvez no rodízio de carne, em Uberlândia isso é muito comum, amanhã eu compenso na academia. Essa coisa de medida compensatória funciona mesmo? Um pouco é mito? O que, que a gente pode falar desses excessos depois dessa medida compensatória? Lógico que não, né? Porque se você consumir um excesso, seu organismo está totalmente alterado para tentar resguardar aquele excesso. Aí no outro dia você vai e faz uma restrição. Aí vai ter que sair daquele consumo excessivo, se desorganizar totalmente novamente por causa daquela falta. Só que a quantidade de calorias que você ingeriu, a energia que você ingeriu, ela não vai sumir de acordo com o que você deixou de consumir ou não, muitas das vezes. Por quê? Depende da forma do alimento que você comeu e do tipo de alimento que você comeu. Então isso é muito, muito relativo em relação aos fatores. Então tem que ter uma noção. Evitar isso, com certeza. Ah, passou o excesso? Agora vamos, então, não vai ser no outro dia, mas sim na outra semana, nos próximos 10 dias, nos próximos 15 dias. Sempre evitar esse fator. Rápido, agudo. Então, você consumiu, agora vamos dar um prazo, então, para tentar eliminar isso. Tanto é que sua digestão, né, da noite para o dia, dependendo do tipo de alimento. Demora 8, 10 horas, né, com relação a esses fatores. Então, a gente tem que observar. Doutora Dara, pode complementar, por favor. Flávio, tem uma rede de lanchonetes que soltou um folder, um sanduíche que é adquirido lá, com a porção de batata frita e o refrigerante, tem em torno de 900 quilocalorias. Então, vamos supor que uma pessoa fez esse tipo de lanche. Para ele gastar, sob forma de atividade física, se ele estiver fazendo, por exemplo, uma caminhada, ele vai ter que caminhar cerca de 4 horas para ele gastar esse lanche. Se ele era uma pessoa obesa, ele já tinha que fazer cerca de 1 hora de exercício físico diário para ele perdeu o peso, perdeu o excesso de peso que ele tinha. Então, nas contas, né, na ponta do lápis, esse indivíduo teria que, no dia seguinte, fazer cerca de 5 horas de caminhada para ele gastar esse lanche que ele comeu ali em aproximadamente 20, 30 minutos. Olha só, então realmente é um sacrifício muito grande. Eu pergunto, Carriz, um pouquinho também sobre isso. Como é que foi para você logo após, quer dizer, você passou por um procedimento cirúrgico relativamente sério, inclusive, porque é bem agressivo, inclusive, e a mudança de hábito aí era fundamental. Como é que foi isso para você com relação à alimentação? Você conseguiu realmente se manter uma pessoa saudável, que a gente sabe que essa é a questão, a grande dúvida com relação à cirurgia de redução do estômago, e se alimentando bem, como é que foi logo após esse procedimento cirúrgico aí na sua vida? Quando eu parti para o radicalismo, que eu acho que foi um radicalismo no primeiro momento, porque tinha poucas pessoas que fizeram cirurgia em Uberlândia. Eu fui, se não me engano, a quinta pessoa aqui a fazer essa cirurgia. E aí eu não tinha poucas informações. Eu realmente, um ano e meio, eu perdi 40% a 45% do meu peso corporal,
Mas o que, que eu tinha perdido? Tinha perdido muito massa magra. E a massa gorda, o meu peso estava beleza, mas a minha massa gorda estava lá ainda retida. Aí eu comecei a engordar 9 quilos em prazo assim, de 2, 3 meses. Né? E eu fiquei assustado. Aí busquei os profissionais que me fizeram a cirurgia, busquei as orientações e comecei, principalmente com o educador físico e a nutricionista, para buscar essa mudança radical que aconteceu comigo e porque eu estava engordando. Aí eu fui entender que eu estava comendo errado novamente, comendo os alimentos totalmente diferenciados. É lógico que eu não estava comendo arroz, nem sanduíche, mas comendo amendoim, comendo chocolate, tomando refrigerante, tudo em excesso. E aí eu vi que eu estava armazenando aquela gordura e essa gordura estava se transformando em peso corporal. E aí que realmente vi, né? Porque os nutricionistas ensinam para a gente que você tem que comer de 3 em 3 horas. O que, que eu faço? Hoje eu tomo um bom café. Eu levanto, tomo excelente café, aí depois vou pautando de 3 em 3 horas comer algum tipo de alimento. Aí quando você fala um alimento, uma barra de cereais, uma fruta, antigamente não, você falava isso para mim, eu queria matar o profissional. Como é que você vai comer uma barra de cereais, uma fruta e vai encher? Quando você vai comer uma banana ou uma laranja? Você quer comer um saco de laranja, uma dúzia de banana? Então isso é difícil. Então você tem que ter as orientações profissionais e querer mudar. Porque você, não só a cirurgia é uma ferramenta para que você possa mudar. Porque aquilo que a doutora colocou aqui, um sanduíche de 900 calorias, você não tem essa informação, porque a informação é tão pititinha que você custa enxergar lá. Mas hoje eu penso, quando eu vou comer algum alimento